Sandra Cristina da Silva Oliveira, nascida em Viseu, é licenciada em Gestão de Empresas. Foi sócia-gerente da empresa Design For Limitada, onde desenvolveu vários projetos de interiores para entidades públicas e privadas a nível nacional e articulação com os arquitetos responsáveis pelas obras, destacando a recuperação do Museu Grão Vasco, Palácio de Gelo e AZ Douro Hotel. Participou na Feira Internacional de Design de Milão com a Design For Limitada. Produziu várias exposições individuais e coletivas de arte contemporânea na Galeria ArtQué e, conjuntamente, fez a direção artística com António Henriques para a Galeria António Henriques Arte Contemporânea Limitada. Desenha um layout expositivo e coordena a participação nas feiras de arte internacionais para esta galeria em várias edições. Atualmente é sócia-gerente da empresa Cul-de-Sac Limitada, que, para além de executar projetos de design de interiores, produz conteúdos e programas culturais com o objetivo de promover a criação e divulgação artística contemporânea na região de Viseu. É criadora e diretora do projeto cultural Venha a Nós a Boa Morte, onde desenvolve e apresenta regularmente atividades culturais como sessões de cinema, exposições, concertos, debates de caráter independente e contemporâneo. É autora e diretora da realização Jardins Efêmeros desde 2011 até hoje. Boa tarde, Sandra Oliveira. Como nasceu esta ideia, que vai com êxito crescente para a 5ª edição? Olá, Paulo. Obrigada pelo convite para participar no seu projeto. Como é que nasceu? Nasceu fruto dos meus quase 20 anos de carreira na área da produção artística e na área do design, e numa das feiras que fui em 2010 a Milão, numa das ruas principais, que é a Via Tortora, onde estão a ser desenvolvidos, paralelamente à feira de design, atividades tangenciais artísticas, vi um terraço com um jardim com cerca de 10, 15 metros quadrados, com vários vasos e uma instalação sonora naquele canto. E aquilo foi um mimo onde eu fiquei uma hora e achei aquilo maravilhoso. E isto ao mesmo tempo que eu sabia que o Cineclube fazia o cinema na cidade, aqui em Viseu, no Centro Histórico, ali na Praça Dom Duarte, onde não havia esta fruição e esta atividade que hoje nós vemos, e fazia umas sessões que eram o Cinema Paraíso, que eu tinha um prazer enorme em ver aquelas sessões, e tinha, pronto, uma plateia razoável, mas não era aquela plateia que eu achava que poderia ser. Ao mesmo tempo, em 2010, 2011, havia uma demissão pública da nossa cidade em celebrar o seu centro. Parece que tínhamos vergonha das nossas raízes, do nosso património. Tínhamos preterido o património aos centros comerciais, nos fins de semana começarem-se a viver noutras áreas mais periféricas da cidade. E eu achei que deveríamos novamente recentrar o que é importante na nossa vida. Nós não somos nada sem a nossa identidade e sem o nosso património. E nesse sentido achei, por que não, falar com o Cine Clube e, ao mesmo tempo que estavam a ver as sessões de cinema, criar um jardim em grande escala, porque esta massa granítica, apesar de maravilhosa, é árida e é agressiva, entre aspas. Por que não tramá-la com uma cenografia natural e chamar as pessoas novamente para o seu centro? Porque, como sabe, as praças, a Praça da Dom Duarte e o Largo Pintor Gata, durante séculos foram os locais de comércio e de espaço público, de fruição, de debate, de bem-estar. E a vida contemporânea deixou de permitir que isso acontecesse. Eu achei que deveríamos recentrar novamente, perceber a nossa história, perceber os nossos hábitos e trazer para a contemporaneidade a nova maneira de o viver, mas vivê-lo dessa forma, de nos relacionarmos com o outro, apesar das nossas diferenças, porque a cidade é isso mesmo, é uma pluralidade de diferenças, mas essa pluralidade, essa diversidade é que torna único. Jardins Efêmeros. Este nome traz-me à memória a primeira obra publicada por Aquilino Ribeiro, em Paris, 1913,
com o anatoliano título de O Jardim das Tormentas. Muita tormenta nos seus jardins? Sim, então, mas um jardim tem tormentas, tem delícias, tem... Bonanças? Tem bonanças, tem tempestades, portanto é vida, a vida é tudo isso. Portanto, a felicidade é a soma de todas essas dificuldades e felicidades, micro-felicidades. Portanto, sim, é um jardim também de tormentas, mas é um jardim de sensibilidades e de unificação envolto desta noção de cidadania e de cidade, do coletivo. E isso para mim é o que é o mais importante. Sim, é difícil, porque é muito complexo, apesar de aparentemente parecer tudo que flui naturalmente, decorre de muito trabalho e de muito pensamento, mas também sim o jardim das delícias, da felicidade, do encontro, da diversidade, da pluralidade, da democracia e da cidadania. De que recursos humanos dispõe? Ora bem, os recursos humanos é assim, todos os anos eu tenho que desenvolver o projeto, portanto, como deve imaginar, eu não tenho recursos humanos até desenvolver o projeto porque não há dinheiro, não é? Portanto, eu tenho que elaborar o projeto, que demora 6, 7 meses a fazer, eu já estou a trabalhar até para o 2016, e faço esse trabalho sozinho. Só depois de ser aprovado é que eu tenho recursos financeiros para poder contratar pessoas, não é? Portanto, agora, a partir de, foi de março, tenho uma pessoa na área da comunicação que contratei até finais de julho. Depois entrou o meu diretor técnico, que é o meu braço direito, que é o Cristóvão Cunha, que entrou agora, em abril. E depois vou ter mais duas pessoas na área da produção que vão entrar em maio. Portanto, de abril a maio somos cinco, mas até abril sou uma. Que entidades financiam os Jardins Infâmicos? Ora bem, a entidade principal que financia, e a meu ver bem, é a Câmara Municipal de Viseu, porque como este projeto é um projeto laboratorial, estamos a falar de artes experimentais, e no fundo o que se quer trabalhar neste projeto não é só... O que se quer trabalhar realmente neste projeto é experimentar e não ter medo de errar. Ou seja, há uma máxima do Samuel Beckett que eu uso imenso e acho que é o meu lema de vida, que é ever tried, ever failed, fail now, fail better. Ou seja, tentativa, erro, mas sempre a melhorar. Porque nós, portugueses e até os europeus, têm muito medo de falhar. E a parte laboratorial dos projetos são determinantes para uns caírem e outros evoluírem e para evoluirmos como sociedade. E isto são a base dos valores iluministas. E são esses os depositários da nossa herança cultural. Portanto, sim, é muito importante que, e eu acho que este é um dever da Câmara Municipal em promover este encontro com a cidade e com as artes experimentais que não podem ser, não podem ter lucro. E para além? A partir disso, tem várias. Por exemplo, este ano, o projeto, se tivéssemos que o pagar na totalidade, custaria 330 mil euros. Mas fruto do nosso esforço, tanto a nível da produção como a nível dos artistas e próprias empresas que diminuem muito os custos, por exemplo, os carpinteiros dão muitos materiais, os hotéis dão muitos quartos, o Jornal do Centro, por exemplo, dá-nos a edição, muitas empresas estão-nos a apoiar e diminuem o custo do projeto que passou para 180 mil. Ou seja, há esse esforço já em custo direto diminuído. Depois temos outras empresas que nos vão financiar e que estamos agora a tratar desses financiamentos que depois vão estar constantes no nosso site e nas nossas produções todas. Mas há várias empresas nacionais e locais que fiquei muito contente porque eu sentia e sinto ainda que não há muita responsabilidade social e cultural das empresas na região. E é preciso, a meu ver, que elas também inscrevam nas suas práticas essa responsabilidade e esse contributo ao nível das artes e ao nível social. Qual o retorno deste evento e para estes investidores? Lá está, essa questão da responsabilidade social é estarem integrados numa festa de celebração de cidade onde estamos a trabalhar a excelência e o orgulho do local e do lugar, este sentimento de pertença. Portanto, como em todos os países evoluídos,
no norte da Europa e tudo mais, o que é que acontece? Essas próprias empresas têm essa responsabilidade social e não esperam um retorno direto. Há uma coisa que eu lhe vou dizer, Paulo. No nosso jardim não pode haver poluição com marcas. Ou seja, isto é uma festa para a cidade e as pessoas têm que ser livres de estar num local que lhes é aprazível, que é a sua cidade. Portanto, as empresas que estão sabem que o valor acrescentado de estar será esse prestígio e notoriedade de fazerem parte deste coletivo que é a cidade e a região de Viseu. Tem havido um gradual processo de crescimento deste projeto. Uhum. Quais são os passos fundamentais e estruturantes na sua ótica? Ora bem, o que eu tenho feito ao longo destes anos é não fazer passos maiores do que as pernas, porque muitas vezes os projetos começam muito grandes e esventram-se porque são loucos. Nós começámos pequeninos e todos os anos fomos acrescentando pontos e criar maior diversidade de atividades e de transformações, porque a cidade e o projeto nos pede. Portanto, nós fomos crescendo ao longo destes anos porque nos foi pedido da população mais dias, mais atividades, mais artistas. Portanto, é um diálogo constante com a cidade e perceber sempre, faz sentido, não faz sentido, que atividades, como melhorar as práticas na cidade, o que é que eu posso contribuir com este projeto para uma maior abertura e uma maior liberdade crítica sobre o local que ocupamos. Mesmo que muitas vezes os espetáculos as pessoas não gostem, mas pelo menos têm uma opinião crítica sobre o que está a acontecer. E isso eu acho que é o mais importante neste projeto. Todo o processo é evolutivo e dinâmico. Qual seria o auge dos Jardins Efêmeros? É a resposta que lhe dei há bocado, Paulo. Eu não sei o futuro. Não há um auge. O auge é todos os anos fazermos o melhor possível e o que a cidade nos pede. Portanto, não temos a ambição de sermos maior do que somos, nem mais pequenos do que devemos ser. Fazemos as coisas na conta e medida que a cidade pede e que até o país já nos pede. Portanto, essa questão nunca nos foi colocada. Sim, sempre em interação, não é? Sempre na relação. Portanto, todos os anos é uma folha branca e nos pede a dizer o que é que faz sentido este ano fazermos. Estamos em 2015. Novidades para este ano? Ora bem, novidade para este ano. O que nós começámos sempre com uma exposição na Casa da Boneca, que estavam as ruínas na Casa da Boneca, com uma exposição da Beatriz Rodrigues chamada Património, Identidade e Memória, e um lugar singular. E foi uma celebração da memória da Casa da Boneca, dos recortes e do espírito da Casa da Boneca, como lugar de sonho e o lugar infantil da nossa memória, de preservar a nossa memória. E foi uma instalação muito laboratorial, muito experimental. Portanto, nós estamos fiéis às nossas raízes. O nosso trabalho quer realmente ser experimental, no fundo experimentar novas técnicas, novas possibilidades. E é esse o nosso objetivo, é trabalhar a experimentalidade. Os jardins e Sandra são indissociáveis? Oh Paulo, o homem e a sua obra são indissociáveis. Eu não sou a profissional diferente da pessoa que sou pessoal. Eu sou uma só. E quando criei estes jardins, quando tive esta ideia, porque às vezes as pessoas têm muitas ideias, mas o que é difícil não é tê-las, porque eu tenho muitas, é materializá-las e ver o contexto, se faz sentido ou não essa materialização. Portanto, não sei o que é que lhe dizer, Paulo. As pessoas são o que são. O homem e a obra, para mim, é mesmo... Eu não sei distinguir. Não sei distinguir. Viseu e a cultura têm uma boa relação? Ora bem, eu acho que têm uma melhor relação. Está a falar de sincronias. Melhor do que quando? Do que há 30 anos atrás. Não é? Portanto, melhor do que há 30 anos atrás. Apesar de eu achar que nos anos 80... haviam projetos muito mais acutilantes do que hoje em dia. Também eram momentos diferentes da vida. Também havia uma sociedade mais fraturável. Exatamente. Portanto, nós agora estamos numa fase da vida em que eu acho que a cultura está um bocadinho calma demais, pouco quieta demais, para os valores que tem. Portanto, na altura havia uma irreverência
que hoje eu acho que não existe, mas de qualquer maneira acho que há uma formação de públicos bastante maior e temos muito ao teatro feriado essa regularidade, portanto é inquestionável. Não nos devemos esquecer também do trabalho incrível que foi feito pela Acert. Portanto, a nível nacional, as pessoas sabem onde é a Acert, que é em Tondela e não o contrário. Portanto, eu acho que isso é um valor muito grande, em que nós não nos podemos esquecer quem esteve no terreno e quem lutou muito, desde o início que eu conheço as pessoas, desde o início para que isso acontecesse num lugar tão distante. Mas acho que sim, que a cultura está melhor, as pessoas estão mais disponíveis, apesar de eu achar que há muito para fazer. Ainda, muitíssimo. E eu pego nessas suas palavras e coloco-lhe a questão seguinte, então o que é para fazer na sua perspectiva e de imediato? Olha, a cultura é uma coisa que não há, que não pode haver imediatismos, porque o que nós fazemos e alterar percepções da realidade são coisas que demoram anos. E são as práticas diversas que fazem com que essas percepções e essa massa crítica se vá construindo. Nós não conseguimos fazer uma massa crítica sem uma boa educação. O papel das escolas é determinante. Acho que é fundamental. E depois o nosso trabalho, de todos os agentes culturais, diversos como eles são, temos esse dever de ter essa responsabilidade cidadã de tentar melhorar e tentar inquietar a população a pensar. Essa é a minha proposta e o meu desafio maior. Conhecendo o panorama nacional e regional da cultura, elenque realizações culturais que gostaria de materializar. Aqui em Viseu? Sim. Ora bem, eu tenho algumas ideias que gostaria de fazer, de projetos que eu acho que fazem sentido produzir em Viseu. Mas são projetos que, tal como os jardins, precisarão de anos zeros, ano 1, ano 2, e ainda estou a pensar, tenho 2 ou 3, ainda estou a pensar como os colocar e se fazem sentido neste contexto regional e nacional para depois propor às entidades, mas ainda estou na forja. Mas tem sempre com um cariz cultural e social. Neste âmbito cultural, Viseu tem matéria-prima e público? Eu acho que temos que formar muito público. Como eu estava a dizer, eu acho que precisamos de massa crítica e de massa crítica especializada, porque ainda falta, ainda temos muito caminho. E matéria-prima? Matéria-prima depende das áreas. Depende das áreas. Por exemplo, na área de artes visuais, acho que ainda é muito incipiente. Apesar de nós termos muita gente que gosta de trabalhar, profissionalmente ainda há muito a fazer. Portanto, as escolas também não têm, não há escolas, como sabe, universidades na área e não temos valores que estejam em Viseu e que estejam a dar cartas a nível nacional. Mas eu acho que há vontade de o fazer. Portanto, eu acho que o próximo passo seria tentar alocar algumas escolas, algum ensino superior na área dos mestrados e na área também, porque podem haver mestrados circulares internacionais, que pudessem fixar novas maneiras de perspectivar a arte e a cultura e que pudessem ter um contributo para a Viseu. Eu acho que esta relação entre o dentro e do fora, entre o rural e o contemporâneo, que se pode criar muitas coisas muito interessantes e muito diversas que nos possam melhorar a nossa qualidade de vida. O conceito de cultura, como tantos outros, tem sido passível de várias interpretações no fluir dos tempos. Hoje, aqui e agora, o que é para si a cultura? Bem, essa pergunta é mais difícil de todas, não é? Portanto, há 10 mil conceitos sobre isso e eu vou ser muito simples. Mas eu não quero os 10 mil, quero o seu. Sim, eu vou ser muito simples. Para mim, a cultura é da maneira como eu posso cumprimentar o Sr. Afonso ali do talho, que me vende as alheiras, que eu adoro, é poder eu ir ver um espetáculo de o Requiem de Verdi, como eu vi na Sé, é poder admirar a paisagem de Montemuro. Portanto, tudo isso é um acumular de saberes e de identidades. Agora, como eu, a minha prática e aquilo onde eu trabalho, o meu lugar na cultura,
e como eu entendo, e o meu trabalho é materializado através disso, é mostrar às pessoas e tentar inquietar o pensamento das pessoas. Porque hoje em dia as pessoas estão muito amorfas, sem esperança, no contexto social e no contexto económico em que nós estamos a viver, o período que estamos a viver a nível nacional, e também na falta de esperança que há em termos da Europa. Ou seja, a Europa está numa encruzilhada teórica muito complicada. Ou seja, os valores que sustentam a nossa cultura, que foram sempre os valores do iluminismo e do humanismo, estão colocados em causa. E nós não temos um caminho traçado filosófico, política. A filosofia política não está a funcionar. E, portanto, eu acho que neste momento o que é preciso é inquietar as pessoas, terem um sentimento crítico, e o que é que nós podemos fazer todo no coletivo? Instigar a cidadania através da arte e das práticas culturais. E é esse o meu desafio. E que esse nos una e não nos divida. E que a pluralidade e a diferença entre nós seja benéfica, que não nos afaste, que nos una e que nós consigamos trabalhar e consigamos produzir essa diferença nessa diversidade. E essa é a minha luta. Se tivéssemos que associar uma marca cultural em Viseu, nesta sincronia, seria Jardins Efêmeros? Olha, eu tenho muita dificuldade em falar em marcas, porque eu acho que as marcas são tradução de conteúdos, e não ao contrário, não é uma marca que produz conteúdos, são os conteúdos que produzem marcas. Portanto, eu acho que os Jardins Efêmeros podem ser uma marca, como várias outras coisas podem ser marcas, como o vinho da região, os azeites, a imaterialidade também de várias artesãos. Há várias coisas que podem ser marcas. Eu não acredito. Eu, por exemplo, estou-me a lembrar agora do Algarve. O Algarve é o maior flop que se pode ver, porque foi construído com uma base de uma suposição, não de uma realidade, uma coisa que foi marketizada e foi construída sem ter raízes reais. Portanto, para uma marca se fixar, é preciso que ela integre esses valores e que realmente exista. E eu acho que os jardins já ocupam esse lugar na cidade. As pessoas estão à espera, gostam da prática, mesmo que não gostem de um ou de outro espetáculo, sabem que não é só o seu gosto pessoal, é um conjunto de pessoas e um conjunto da cidade que as está a celebrar, independentemente deste X ou Y, não é espetáculo. E gosto dessa irreverência de estar na vida. E acho que sim, nesse sentido, pode ser uma marca, mas não é por isso que nós lutamos. É pelo que faz sentido o projeto no tempo, no espaço e na memória da cidade. Sandra, para terminarmos, para a plenitude deste projeto, falta-lhe alguma coisa? O quê? Olha, a única coisa, como lhe disse há bocado, os projetos vão sendo feitos todos os anos à medida que o lugar e a cidade pode ser equacionada. Portanto, não é uma coisa de... Todos os anos percebemos o que é que faz sentido, o que é que faz falta no projeto. A sua plenitude não é uma coisa que me preocupe, Paulo, porque... O que me faz lutar é, aqui e agora, o que é que faz sentido construirmos e cada vez torná-lo mais honesto, e mesmo precisa de mais de meios. O que é que falta? Falta-me uma maior estabilidade de equipe. Eu, por exemplo, gostava imenso de poder ter uma ou duas pessoas a trabalhar comigo o ano inteiro, para me dar uma maior estabilidade no projeto, ou seja, para eu poder pensar, criar. Eu tenho que fazer tudo, tenho que ir às reuniões, tenho que fazer tudo. E é muito desgastante em termos pessoais. Mas é só isso o que falta. Portanto, para mim, precisava de uma maior serenidade e uma maior estabilidade para poder fazer as coisas pessoalmente de uma maneira menos pesada. Mas, de resto, eu sinto-me confortável com o espaço que ocupamos na cidade. Então... Tínhamos uma boa edição dos Jardins Efêmeros. Obrigado, Sandra. Obrigada, Paulo.